Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious e hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Suikoden 2. Agora que tivemos um encontro inesperado com o Neck Lord, ele lançou um feitiço sobre o nosso querido Ryo. Só que nós fomos protegidos pela nossa runa da Escudo Brilhoso, aí senão a gente já seria um zumbi numa hora dessas. Então bora continuar, vamos ver o que nos aguarda. Aparentemente a coisa tá bem tensa aqui em Tinto. Então let's go, não esqueça aí, cara, de deixar o seu gostinho, que isso ajuda demais o canal. Se inscreva, ative aí o sininho para não perder nenhum conteúdo. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui à comunidade de quem gosta de um bom RPG, para quem gosta de uma boa história. E se tiver condições, cara, se torne um membro do canal. Dessa maneira você ajuda demais o canal, ajuda a mantê-lo vivo e também pode decidir novas lives e séries que virão, beleza? E não esqueça aí, cara, de deixar um comentáriozinho aí, pode ser um top, vídeo top, ou um oi, ou qualquer coisa, só ajuda no engajamento do vídeo, beleza? Então se puderem fazer isso, ajuda demais. Então let's go, continuar aqui a nossa saga e ver o que, que nos aguarda. Não sei nem que cidade que a gente tá, né? Vamos descer aqui. A galera tá ali reunida. Você já se recuperou? Ó, você quer alguma coisa? Ah, ela veio pra cá. Nós temos que levar o Victor e a Nanami. Vamos escolher o nosso grupo aqui. Eu tava usando o... Tem personagem que eu nem lembro mais, rapaz. Tem tanto personagem aqui. Tomo. Unicórnio. Legal, ó. Tem um monte de personagem que eu nem uso mais, cara. Twin Ring. Vamos ver aqui quem que nós vamos levar. Tem muito personagem, né, cara? É muito personagem. Pelo amor de Jesus. Killay. Beleza. Vamos levar o Lucky. Cadê o Lucky? O Lucky é sorte. Cadê ele? Lucky. E a Wakaba. Eu gosto mais da Wakaba do que do mestre dela. Ela é bem mais legal. Por mais que o mestre dela tenha ali, ele tem mais um espaço de runa. Só que ele tá no nível 51. Vamos passando o nível dela, quem sabe... Não! Não, troca aí. Vamos botar o Akaba. Isto. Vamos organizar aqui. O Akaba, ela é short, então bota ela pra frente. Nanami. Aí, ó. O Akaba Victor. Ah, o Akaba tá com 587 life, hein? Já é brabo pra caramba também, hein? Tem o Ridley aqui também, ó. O importante é que você está seguro, Lorde Ryo. Certo. Shiryu, aqui está o mestre da vila. Não posso acreditar o que aconteceu com o Tinto. Aí, fica esperto que daqui a pouco acontece com aqui também. Certo, vambora. Vamos pra rua ver o que vai acontecer agora, caras. Não deu nada? Ei, é verdade que Tinto caiu para um monte de monstros? Certo, pessoal, vamos saindo daqui. Vilarejo, vamos ver o que acontece. Opa, quem aparece, ó? O Khan, muito tempo que não nos vemos, Victor. Não vi você faz tempo, hein? Também, Lorde Ryo. Bem, se não é Khan, você ainda está atrás de Neck Lord? Bem, algo assim. Na verdade, eu estou atrás de um jeito de selar a alma de Neck Lord. Selar a sua alma? Eu percebi que mesmo se eu fizer uma barreira sagrada e você esmagar o corpo de Neck Lord usando... a espada do dragão estrela, se sua alma não for selada, ele pode voltar à vida. Então, como você faz isso? Bem, na verdade, eu encontrei alguém que tem aquele poder. Ele também está atrás do Neck Lord e está em Tiger Moat Village agora. Eu estava ainda atrás dele, mas quando eu vi que Tinto tinha caído para Neck Lord, eu vim pensando que vocês poderiam estar aqui. Tudo bem. Primeiro, vamos encontrar essa pessoa. É supostamente... que supostamente tem esse poder. Ok. Mas essa pessoa tem uma personalidade bem difícil. Então tenha certeza de não fazer... deixá-la nervosa. O vilarejo Tiger Moor deve estar próximo se nós irmos a sul daqui. Ryo, não importa quantos zumbis nós matarmos. Enquanto o Necklord estiver lá, eles voltarão à vida. Vamos ver aquela pessoa com o poder que Ken falou. Aí... entrou no convoi, Resurrection, bota ele aqui no convoi. Isto. Deixa assim como está, nós estamos com nossos personagens já preparados.
Quero aumentar o poder da Wakaba. Certo, temos que ir pra sul, né? Tiger Moat Village. É pra sul daqui? Aí, galera. Vamos meter a porrada nesses caras aí. Toma, toma ele. Toma ele, toma ele. Caramba, o cara tá tirando 432 por ataque. Cacildes. O chute tá forte que é o... Tá brabo. Tiger Moat Village é lá embaixo, é lá no caminho. A gente já passou por isso. É lá na passagem da montanha. Seguindo pra cá, vamos indo. Tem que pedir Ah, aparece esqueleto no caminho, né, aqui. Nenhuma batalhazinha. Bora. Uma menina ali no meio. Dizem que o vilarejo de Tinto caiu nas mãos dos vampiros e zumbis. Você é um deles, não é? Está certo, está certo. O que você está fazendo aqui? Você fica o dia inteiro trancada naquele quarto. Ei, por que você não diz algo? Ei, espera um minuto, espera um minuto. O que está acontecendo aqui? Saia daqui! Esta aqui é uma deles. Eles chamaram ela de vadia, cara. Vadia. Está certo, está certo. Essa mulher de cara pálida é suspeita demais. Ah, mulher de rosto de cara pálida? Parem com isso e cresçam. Essa é só uma menina. Menininha. Quem você pensa que eu sou? Da minha vista aqui, vocês são só novatos. Todo barulho que estão fazendo perturbou meu sono. Vocês vão pagar por isso. Oh, não. Droga. Eu realmente tô acabada. Não dormi de novo o suficiente. Você acha que é essa pessoa? Sim, é isso mesmo. Você é a senhorita Sierra, acredito. Quem é você, cavaleiro? Eu estou com muito sono. Então, se você quiser alguma coisa, seja rápido. Eu sou do clã Marley. Oh, um caçador de vampiros. Para um humano, você é bem curioso. Senhorita Sierra, você também está perseguindo o Necklord, não está? Eu tenho que pegar a runa da lua que ele roubou. Nós não podemos unir forças, contudo. Humanos só ficam no caminho. Olha quem está falando, sua vampira. Você é a espada do dragão estrela? O que você está fazendo aqui? Uma relação que eu não posso sair. Vindo todo o caminho a este vilarejo, eu acho que você já descansou, já está aposentada. Eu não quero ouvir isso de você, disfarçado como uma espada usada por humanos. Senhorita Sierra, por favor, una força conosco. Muito bem, eu posso tentar, mas se eu descobrir que vocês estão me retardando, eu vou derrubar vocês também. O que você acha, Ryo? Vamos fazer isso. Ah, você é um garoto bem valente. Aê, legal ela, hein? Uma vampira? Vamos descer a porrada nela, vamos. Coitada, não vai ter nem chance. Dá um Hadouken nela aí. Aqui. Fire, eu não vou usar Fire, tá louco? Oh, oh, oi. Toma isso aí pra ficar esperto. O que tu tem aí, minha querida? Repele todas as magias, bora. Ela é muito rápida. Com certeza ela vai querer usar magia na gente. Vamos usar alguma coisa que nos proteja, né? Toma essa aí, ó. O que, que é agora? Ah, o navio. Essa magia é massa pra caramba, né? Ela não é forte que nem o Necklord, né? O Necklord tem a runa, né? Ela não tem. Cara, ele tá tirando... Ela tem 1000 de life, coitada. Já era.
Mas bem nele. Interessante. Ele tirou 900 dela, cara. Acildes. Humano, vocês são muito bons. Qual é o seu nome? Ryo? Eu deixo você ser meu braço direito. Ó, obrigado. Ok. Eu levo você aonde Necklord está. De qualquer jeito, vamos voltar para vilarejo Kron. Entro no convoio também. Ih, ela é magia, hein, cara? Foi pro convoio também. Caramba, ela é forte, hein, cara? Bora. Continuando aqui a história. Agora é só voltar. Ela parece ser bem interessante como maga também, né? Eita lasqueira. Vamos meter porra em todo mundo. Será que ela consegue matar? Acho que sim. Conseguiu. Caramba. Nossa. Carambas. Caramba, só digo isso. É muito forte, cara. Seguindo. No mesmo lugar que a gente estava. Estava aqui, não era? Não lembro. Acho que não. Mais pra cima um pouco, eu acho. Aqui. Você conseguiu voltar, Lorde Ryo. Quem é ela? Ah, esta é... Eu sou chamada de Sierra. Uma mulher que viaja sozinha. Eu encontrei esses... Alguns bandidos e essas pessoas me auxiliaram. Isso deve ter sido terrível. Sim. Vocês são amigos com esses caras? Qual é o seu nome? Sim, meu nome é Klaus. Nossa, que belo nome. Eu tenho que reunir informação para Lorde Shu, por favor. Me dê licença. Correu dela. Ele é tão bonitinho. Não fica enganando os jovens. Bem, agora eu tô cansado. Eu estou com muito sono. Eu vou dar uma descansada também. Caramba, ela já queria comer o gurizinho. Vejo você depois, Ryo. Descanse bem. Vamos dar uma olhada aí ao redor. Vamos ver o que, que nós temos aí. O que é, Ryo? O que você quer? Por que você quer pegar Necklord, Sierra? Bem. O local que nós vivemos é bem longe do vilarejo dos humanos. Nós somos uma raça amaldiçoada pela Runa da Lua. Nós somos o que vocês chamam de vampiros. Mas nós nem sempre precisamos de sangue humano, enquanto nós não buscamos poder mágico. Os espíritos da noite, reunidos pela Runa da Lua, foram bastante para nos manter. Mas havia alguém que fez o proibido, Necklord. Ele roubou a Runa da Lua, a qual pertencia a todo o vilarejo, por seu próprio uso. Aquele deixou o vilarejo... Aquele que saiu do vilarejo tinha duas escolhas: atacar as pessoas e beber sangue, ou viver uma vida silenciosa. Alguém decidiu se tornar vampiro, mas a maioria morreu. Isso foi triste, vendo crianças e todos morrerem. Então eu odiava minha maldição, e eu sou a fundadora, e odeio isso e que não posso morrer. Eu tenho que pegar a Runa da Lua de volta. Nós não podemos permitir que aquele demônio ande livre mais. As almas que foram perdidas, elas não vão voltar mais. Agora você deve estar satisfeito. Você pode ir para casa e descansar.
Para com isso, não perturbe meu sono. Ai, ai, ai. E a Nanami dormindo perto dela, Nanami. Yojoi, não coma isso. Eita lasqueira, ela tá dormindo perto de uma vampira. O que aconteceu, Lorde Ryo? É tarde da noite. Vinicambi, seja bem-vindo aí. É tarde. Por que você está atrás de Necklord? Bem, vamos ver. É vingança pelo meu pai, meu avô? Não, e não é só isso. Destruir Necklord se tornou a razão para minha existência. Eu gastei metade da minha vida perseguindo Necklord. Toda a batalha do povo para encontrar o significado de suas próprias vidas. Então um dia as respostas chegam. O dia que eu destruir Necklord vai ser aquele dia para mim. Isso é o bastante para você, Lorde Ryo? Não é bom para você ficar a noite toda acordado. Vamos descer aqui, vamos ver se tem mais alguma coisa importante. Eu acho que não dá para sair. Tá trancada. Já todo mundo acordado ainda. Trio, cadê o Ridley? Cadê todo mundo? Vamos dormir soninho, então. Mais nada que a gente possa fazer, não tem. O Victor dormia ali, mas não tá, não. Victor foi dormir, foi tomar cachaça. Bom dia, vamos fazer um bom dia de trabalho hoje. Beleza. Nanami entrou no convoio. Ah, Nanami eu posso botar aqui, ó. Deixa a Nanami aqui, deixa. Aí. Bem, Lorde Ryo, nós temos que completar o objetivo de 300 anos de idade dos meus avós de Marley. Tá, vamos embora. Vou estar dormindo de novo. Bora. O Victor tirou muito dano, cara. Ó, Ryo, agora nós estamos com problemas. Ah, o quê? O quê? Minha Lily e eu descobri que minha irmã Lowen foi pega por aquele Necklord. Meu servo Marloy viu duas pessoas levadas também. Marloy estava fugindo e ontem ele viu sua chance para fugir. Quando no caminho, de qualquer jeito, nós temos que nos apressar porque você nunca sabe o que Necklord vai fazer. É porque vocês são lentos demais. Vocês têm que ser mais conscientes do fato que vocês são meus seguidores. Ó, bom dia, Sierra. Ó, olá, bom dia, Klaus. Eu estou um pouco com sede. Imagino se você teria algo e você. Sim, é claro. Victor, Sierra e Ryo, é quase a hora para entrarmos na batalha final. Vamos entrar sorrateiramente em Tinto, onde Necklord está. Está certo, eu dormi bem, então eu me sinto bem. Mas o que nós faremos? Ele com certeza tem zumbis por toda Tinto. Ok, há uma caverna a leste do vilarejo. Um túnel de mineração entrou em colapso antes e dentro da caverna. E lá no túnel de mineração ainda deve ter alguma conexão. Vamos, Ryo, a hora que nós realmente vamos esmagar aquele Necklord. Vamos lá. Vamos fazer nosso grupo de novo. Victor aqui, Kylie pra cá. Ok, vamos, Ryo. Eles entram como convoi. Sim. Ela é legal, hein? Que sabe eu não seja a substituta do Lucky, hein? Vambora, Mojé. Chegou a hora, então. Coitado. O quê? Água? Ela não tá com esse tipo de sede, não, meu filho. Ela é vampira, meu querido. Coitado do Klaus, ela já tava de olho nele já. Eita lasqueira, vambora. Vamos achar um lugar pra dormir, porque o Ryo dorme, mas não recupera life. Nunca vi disso, cara. Aqui não tem o INN, tem aqui, ó. Vamos dormir o Xaninho aqui. Michoninho, salvar o jogo.
Caramba, 120 por pessoa, vai dormir, ô. Seu vagabundo comunista. Bora salvar o jogo. Certo, cara, vamos sair. Pro life in. Não é pro life por quê? Stay. Não salva, só quero dormir. Quero só dormir o choninho, deu. Pro life. Então vamos. Cara, ainda tem que fazer a opção de que a gente foge, né? Eu deixei um save já pra isso. Vamos ver se eu consigo fazer. Quem sabe no próximo episódio eu faça. Ou quando a gente terminar essa parte aqui do Necklord. Vambora. Subindo. Temos aqui umas áreas de cavernas. Vamos ver se a gente olhar bem aqui nas paredes pra ver se não encontra nada escondido. Tem caminho pra cima e tem caminho pro lado. Vamos ver aqui se tem alguma coisa. Deve ter batalha pra caramba essa aqui. Ver se tem algum item pra cá. Parece ser caminho certo esse aqui, hein, caras. Caminho pra cá tem bastante. Vamos voltar lá e vamos ver o que tem lá pra trás, caras. Caverna grande, hein. Enquanto nenhuma batalha. Aqui o caminho tá troçado, aqui não tem nada, cara, hein. Nada mesmo. Aí, demorou a batalha, hein? Esqueleto. Vamos detonar eles rápido. Caramba. Yo! Nem precisa os outros atacarem, na verdade. Já era. Ao acabar, eu quero aumentar o nível dela pra ela poder usar as outras runas, né? Deixa eu ver como é que ela tá. Ah, já ganhou outro espaço, cara. Poderia voltar, hein? Tô no início da dungeon ainda. Eu acho que eu vou voltar, hein? Vou voltar e vou equipar ela. Ah, que beleza. Vambora. Voltar. Vou tirar a runa lá do mestre dela. Eu acho ela mais legal que o mestre dela. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Pega aqui o item especial Blinking Mirror. Vambora. Let's go. Vocês vão ver isso aí. Vambora. Seguindo pra cá. Você já vê como é que funciona o esquema pra ser mais rápido. Vambora. É muito personagem, né, caras? É muito difícil de tu escolher um grupo. Aqui. Vamos aqui. Não, vamos remover. Ele deve estar. Cadê? LC Shen. Vamos tirar a double beat dele. Tirou. Ele tem White Tiger também, né? Pena que não dá pra tirar essa White Tiger, né? Seria interessante. Vamos lá pra primeira fila. O acaba, vamos botar double beat nela. Aê, Mojés. Agora ela já pode dar dois ataques. Isso é bom. Não sei se ela vai abrir mais um espaço. Eu acredito que não. Vou abrir mais um negócio aqui. O que é isso aqui? Ah, sim. Ah, é a de scrolls. Tudo bem. Agora vamos voltar pra lá. É só voltar pra região de Tinto ali. A gente teleporta rapidinho. Tem muito personagem, cara. Daqui a pouco a gente vai conseguir pegar o Pesmerga e tudo, hein? Aí sim, hein? Vem aqui. Falar com ela aqui. Vamos pra região de... Vixe, esquece ou não. Tiger Moat Village, Drake Moat, Crown Village. Pode ir pra Tinto, não tem problema. Só sai. Tem uns zumbizinhos aí. Até seria mais rápido ir pelo outro vilarejo, mas tudo bem. Vambora. Certo. Agora sim. Agora nós estamos adequadamente preparados. No fim, era só mais um nívelzinho e ela já ganhou o esquema lá que eu queria. Certo. Tem dois caminhos, pra baixo e pra cima. Vamos pra cima primeiro. Nossa, é um labirinto, caras. Labiríntico. Como qualquer mina seria, né? Aqui não tem nada. Nenhum item, nenhuma passagem. Tudo bem. Já nos localizamos, pelo menos. E pra cá, subindo. Subindo nas paredes, né? Sempre muito importante. Segunda área. Certo, aqui não tem nada. Subindo pra cá, tem dois caminhos. Vamos começar pelo da esquerda. Normalmente eu não gosto de ir pela esquerda, mas tudo bem. Anda pra cá. Parece ser o caminho certo, caras. Consegui mais um pouquinho e vamos ver. Parece ser o caminho certo, cara. Vamos voltar.
Voltando. Batalhas bem, foram bem reduzidas, hein? Eu acho que é por causa do patch. Parecem poucas batalhas aqui no caminho. Aí, ó. Dancing Flames. Porcaria, hein? Esses scrolls aí nem vale a pena. Vambora pra cá, voltando pra cima. Bora. Aí. Enquanto só aparecendo esqueleto, né? Mas tipo... Vai só derrubando. 144, queimou o bichinho. Caramba, ainda dá uma... Caramba, o grupinho tá forte, hein? Mas é pouquíssima experiência que esses bichos dão. Caminha pra cá? Não. Indo aqui. Temos nada. Também não tem nada. Opa, apareceu aí, ó. Unicombi e Zombie. Parece que aquele zumbi cabeludo ali, ele dá Power Ring, ou Power Glove, alguma coisa assim. O cavalo aguentou, hein? Não deu nada. Rainha é legal, hein? É. 45. Parece que esse Unicombi, ele Fire Sailing Rune. Ele dá. Vou ver pra cá o que tem. Tá. Que tem aqui o Helmet e Tony Mag. Tá, vamos aqui. Quem pode usar? Magic Rogue alguém quer? Não. Call Shield ninguém quer. Acho que é isso. Certo, vamos vir pra cá. Nada aqui. Aqui também não tem nada. Bora. Eita. Seguindo. Não parece ter nada aqui pra baixo também. A princípio a caverna tá bem linear, hein? Opa, apareceu umas galerinhas aí, hein? Necklordia. A Necklordia dá o quê? Deixa eu ver. Master Gerbs, ela pode dar. Beleza. Cabeludinho lá pode dar Power Gloves. Toma magia, hein? 70. Legal ela, hein? Adivinha o que eu tô rindo. Aí vocês tentam descobrir o que eu tô rindo agora. Nossa, ninguém aguenta. Nossa, eu tô tirando muito dano deles. Eles são fracos a fogo. Vai lá, acaba com ela. Isso. Aí. Elas dão um Master Gerbs, hein? Vale a pena ficar batalhando com elas aqui, hein? Aí, aí, não volta pra cá. Aqui é aquela parte do início que a gente não pode voltar, que é um atalho pra volta. A guriazinha ali tem 606 de life, cara. Carambas. Caminho pra cima, tem caminho pra baixo. Suspeitei desde o princípio, mas tudo bem. Continuando. Master Gerb. Vamos ver aqui se alguém pode usar isso. Kylie, o Ryo. Tem que ganhar esses Master Gerb aqui, hein? Vai valer a pena. Se achar um save point aqui, eu já faço isso. Continuando aqui.
Até uma aumentadinha no número de batalhas. Continuando aqui pra norte. Certo. Tá bloqueado? Certo. Atenção aqui, hein? Certo. Descendo aqui. Não tem nada. Tá, tem dois caminhos aqui. A segunda ponte ali. Endo. Aham. Windows 7 5 e Old Book volume 9. Bora descer aqui de novo. Continuando aqui para a direita, vamos subir aqui. Dois caminhos, um para a direita e um para a esquerda. Aquele lugar que não dava para ir. E aqui. É caminho certo, hein, cara. Lugar bloqueado. Continuando. Nossa, um monte de caminho, hein. Continuando. Não acho que eu devo cair aqui não, hein. Temos um item, Mega Medicine. Tá. Tem um cara ali estranho ali. Pra cá. Não tem nada aqui? Tem um item aqui, pô. Verneck Lace. Indo pra cima, vamos à direita. Vou pegar essa aqui primeiro. Mais duas aí, hein? Aquele item a gente não consegue pegar ainda. Aê. Vamos pra cá. Tem um cara ali, ó. Vem pra cá. Certo. Tem um save point aqui. Eu acho que tem algum item pra cá, ó. Star Earrings. Beleza. Certo. Tinha um negócio aqui que eu fui pro lado errado. Vou voltar aqui. Pra gente confirmar que no outro lado não tinha nada, né? Não custa a gente dar uma olhadinha, né? Pra confirmar que realmente... Não, é. E não vai ter nada. Deixa eu ver. Não tinha nada mesmo. Eu voltei pra confirmar, né? Bora. Indo, é muito caminho aqui. Aqui tu se atrapalha legal, tu se perde. Agora mais pro final da dungeon, agora começou a encher de batalha, né? Vindo pra cá, continuando pra esse lado. Vamos pegar essa rampa. Depois a gente pega... Se a gente pegar essa rampa aqui, a gente volta pra cá. Meu burro, hein? Caiu duas vezes na mesma rampa, hein, cara? Vamos mais pra cá. Depois pegar essa aqui. E aqui a gente já viu que tem um cara ali, né? Descer aqui, temos um item aqui, Double Strike, beleza. E aqui tem um carinha aqui que a gente futuramente vai voltar pra pegar ele. Masus, haha, meu nome é Masus, eu sou um grande sacerdote. O que eu estou fazendo aqui, você não compreenderia, hã? Estou deixando meus pensamentos fluírem nessa escuridão da caverna pura. Este é de fato o verdadeiro caminho da magia. Esse cara é legal, hein? A gente só vai poder recrutar quando nosso castelo tiver nível 4. Continuando. Aqui não tem nada? Não. Continuando aqui pra cima. Aqui temos um save point, que é onde a gente vai terminar esse episódio, cara. Então espero que vocês tenham curtido. Se curtiu aí, cara, não esqueça de deixar o seu gostei, se inscrever, ativar o sininho. E no próximo episódio, então, a gente continua de onde a gente parou. Provavelmente aí vamos encontrar esse safado, esse Necklord. Então, caras, muito obrigado de verdade. Não esqueça, se puderem aí, não esqueça também de deixar um comentário ou alguma coisa aí pra ajudar no engajamento e se tiver condições de se tornar um membro do canal. Valeu, caras, ficando nessa, valeu e até o próximo episódio de Suikoden 2. Falou!